Tá aquele no fundão, tá aquele lá no meio. Ai, ai! Tá fudido, Guina. Ô, esse é meu Desculpa, não, dragão! meu dragão aguenta porrada. Não, esse aqui é o meu. É o gelinho? Eu tô vendo o Guilherme levar. Gente, o dragão Tá minha visão, não é minha visão.